Você já viu águia no meio de urubu? Você já viu águia no meio de pintinho? A águia já sabe desde o seu nascimento. Eu nasci para voar alto. Deixa eu te falar uma coisa. Ande com alguém no mínimo igual a você. O teu erro é que você é bonzinho demais. Você está se atrasando por causa dos outros. Tem um monte de pessoas colocando peso nas suas costas e você não está percebendo. Selecione as suas amizades. Escolha muito bem com